Onovi avimajeno atahoda e achema ulisa. Puge fifawa avudunque vodun lisa. Ulisa no mau achede. Awa lindon, o lindon, lindon. Toki pofan. A unu lisa su. Talabian euclides. Meu irmão Avimanjé, você com a benção de Lissá, esse bastão trouxe paz para a casa do Vodun Lissá. Deus te abençoe e os nossos anjos da guarda. Um abraço, obrigado. Talabian Euclides. Não mudou, eu sou um queridinha. Não sou mais um queridinha. Um é do roxo, um é do porque um roxo no boa. E nai, kaká, e no azique. Tanta. Não é nem meu, ainda assim. Bom, é só em debo, pacha me dia. Me, é cá em debo viver me. A África está presente no Brasil em quase todas as dimensões de nossa sociedade. Na religiosidade, na musicalidade, no gestual, no gosto pelas cores, nos ritmos, na alegria, na dança e na forma como falamos a língua portuguesa. Eu fico muito empolgado quando alguém me fala de Abomé, Oidá, sabe, Afriquetê, que são essas áreas para lá, Mari, Savalu, que a Savalu é a terra dos voduns, onde os voduns são cheios de magias. Savalu fica dentro do Benino, do antigo Dalmé. Quando alguém toca nessa coisa, é como se eu estivesse lá dentro. Eu acho que o meu corpo está aqui, né? Mas o meu espírito está lá. Muitos brasileiros sentem uma forte atração pela África, por esse imenso continente ainda pouco conhecido entre nós. A África faz parte do imaginário brasileiro e é um dos nossos mais ricos e misteriosos mitos. A força da tradição africana vem da consciência de que a África é um continente com uma longa história. Muito antes da chegada dos europeus, a África já tinha grandes impérios e civilizações. O grande reino do Benin, os reinos de Djebu, os reinos de Oyó, o reino do Congo e no interior o famoso reino de Zimbabwe, o reino do ouro. Os africanos, como sabemos, trouxeram para o Brasil o trabalho do ferro, foram os mestres da mineralogia no Brasil, os mestres da agricultura tropical e os mestres da criação de gado extensivo em nosso país. O reino do Dahomé, que tantos vínculos históricos teve com o Brasil, deu origem ao Benin moderno,
que tem cerca de 6 milhões de habitantes e localiza-se entre a Nigéria e o Togo. A maior parte dos grupos étnicos adota a poligamia. São falados no Benin mais de 40 idiomas e o Fon é a língua mais difundida, seguida pelo Gun e pelo Yorubá. O Benin tem uma superfície equivalente à de Portugal. O país vive uma democracia desde o início dos anos 90 e tem sua capital na cidade de Cotonou. Aqui, como em outras regiões africanas, a tradição convive com a modernidade. No Benin e na Nigéria, encontram-se as principais raízes dos cultos religiosos afro-brasileiros. O candomblé da Bahia, o xangô pernambucano e o tambor de mina do Maranhão possuem fortes vínculos de origem com as crenças religiosas dos povos de língua iorubá e fon. A religião dos orixás está muito ligada à noção de família. O orixá seria um ancestral divinizado. A religião dos voduns diz respeito à coletividade, não ao indivíduo. O vodum é uma espécie de anjo da guarda de uma comunidade, seja ela uma família, uma aldeia ou um reino. Legba não é enumblo, enum proteger me, enum zonu a mano agba kuya, enum zonu nyanya noa, enum dado nyanya. Legba tem como atributo ser o protetor e o mensageiro. É a divindade Vodum que corresponde ao Exu na religião dos orixás. Exu, ele é o intermediário, ele é o falo, né? Ele é quem leva a mensagem para os voduns ou para os orixás, né? Que está havendo festa naquele local. É ele quem é o guardião de uma casa de culto. Ele tem muito a ver também com o corpo humano, com a parte da procriação, porque ele é responsável pelo sexo, tanto do homem como pela mulher. As pessoas olham o Exu como o diabo. Essa coisa de diabo é a coisa da Igreja Católica. O culto dos voduns e dos orixás foi muito marginalizado no Ocidente. O vodum quase sempre aparece associado ao mal, à feitiçaria. Raramente é apresentado em suas expressões religiosas originais, tais como ainda existem hoje no Benin, no Maranhão e na Bahia. As religiões africano-brasileiras são ligadas aos elementos da natureza. O arco-íris é associado a Lissá, o trovão e as chuvas, a Xangô ou Reviosô. Os rios e o mar são representados por Oxum e Iemanjá. E a serpente é respeitada como Dan. Aí do
e no blu fifa e no domingo no fio em jimalo de jawaia e rodenu aí rodou o eduo e no tom febioso por favor de um pó o tino já aí do eduo ele é bie no e no name e alegre o etim capi fefe de badio uno aí com tomro nem blu nem baje nem mio e no mo. Embora existam diferenças entre o culto dos orixás, praticado pelos yorubás, e o culto dos voduns, praticado pelos jejes, entre ambos permanecem inúmeras correspondências e semelhanças. Este ritual, praticado numa aldeia da região de Abomey, é dedicado ao vodum revioso, equivalente ao orixá Xangô. Os objetos rituais são praticamente idênticos, em particular, o machado duplo de Xangô. Ce qui s'est passé au moment des guerres tribales, n'est-ce pas, le royaume d'Abomey a ramené pas mal de prisonniers, n'est-ce pas, et ils ont constaté que les Yoruba de Oyo, Ife, Beokuta, etc., étaient très forts dans les cultes comme ça, et ils ont demandé aux Olorichas de les initier à leurs orishas. Nas terras que hoje pertencem ao Benin e à Nigéria, viviam os daumeanos e os yorubá, dois povos cuja história está muito ligada ao Brasil. As guerras entre esses povos favoreceram o comércio de escravos, pois os traficantes negreiros compravam os prisioneiros de guerra e os revendiam nas Américas. O reino do Daomé, do Danchomé, do Daomei ou do Abomey era um reino guerreiro, ou que pelo menos se fortaleceu e se transformou num reino importante, porque ele controlou a produção e a exportação de escravos, sobretudo para o Brasil, para Cuba e para a Venezuela e para o Caribe, mas basicamente Brasil e Cuba, que foram seus dois grandes mercados. Le premier chef noir qui avait des esclaves domestiques les vendait. Puis maintenant, la demande étant plus forte, il fallait aller les chercher à l'intérieur des terres. D'où le début des guerres fratricides entre les noirs. Avant, c'était des guerres nationales. Tel roi contre tel roi. Mais maintenant, le mercantilisme de la traite va les pousser à faire des guerres de profit pour avoir beaucoup d'esclaves à vendre aux navires occidentaux. Et pour en recevoir quoi? Des pacotilles, des fusils, et tout cela, esclaves contre fusils, fusils pour aller chasser l'esclave, tout ça fait un circuit infernal dont on ne sortait jamais. Brésil! Brésil! Les esclaves destinés aux Amériques étaient troqués contre des marchandises de pacotilles. Em Uidá, onde ficava um dos grandes portos de embarque de escravos, os negros percorriam um caminho de 5 quilômetros da cidade até o porto. Nesse percurso, todo escravo que ia ser embarcado era obrigado a dar voltas em torno de uma árvore, a árvore do esquecimento. En ce lieu se trouvait l'arbre de l'oubli. Les esclaves mâles devaient tourner autour de lui 9 fois. Les femmes 7 fois. 7 tours étaient accomplis. Les esclaves étaient censés devenir amnésiques. Ils oubliaient complètement leur passé, leurs origines,
leurs identités culturelles pour devenir des êtres sans aucune volonté de réagir ou de se rebeller. Quelle aberration! Quelle contradiction de l'histoire humaine! A-t-on jamais vu un Nago oublier ses origines, son identité culturelle, tant les marques sont visibles au visage, tant elle est incrustée dans son cœur? Mais ils n'oubliaient rien puisqu'arrivés là-bas, ils ne faisaient que recréer leur divinité. Mais dans la métaphysique d'ici, l'oubli doit les suivre. Sans quoi, s'ils n'oublient pas, ils peuvent de loin maudire le pays. Or, les rois ne voulaient jamais que les esclaves les maudissent. On faisait des cérémonies pour éteindre les malédictions, sortant de la bouche de quelqu'un qui meurt ou de quelqu'un qui part pour toujours. Ces malédictions prennent toujours dans notre idéologie religieuse ici. Alors, on s'arrangeait pour que la religion trouve son compte là-dedans et qu'ils partent. Et puis maintenant, on se mettait à prier pour eux qu'ils fassent un bon voyage. Os principais portos de embarque na África localizavam-se no Golfo do Benim, Angola, São Tomé, Senegal e Moçambique. Através de várias rotas, o Brasil foi recebendo os cabindas do Congo, os benguelas de Angola, os macuas e angicos de Moçambique, os minas da costa da Guiné, os jejes do Daomé, os alçás do noroeste da Nigéria, os yorubás ou nagôs, dos reinos de Oió e de Queto. O tráfico de escravos da África para o Brasil durou 350 anos. Mais de 4 milhões de negros foram embarcados na costa africana com destino à Bahia, Maranhão, Pernambuco, Rio de Janeiro, São Paulo e Rio Grande do Sul. A região de Uidá ficou conhecida como Costa do Escravo. Aqui, os portugueses construíram um forte onde vários traficantes e comerciantes baianos se instalaram. Entre eles, o famoso Francisco Félix de Souza, mais conhecido como Xaxá. Francisco Félix de Souza, o vice-rei de Ajudá. O maior traficante de escravos da costa atlântica, que a história já registrou. E é importante notar que o próprio forte português de Uidá, ele é português no nome, porque ele foi pago pelo capital baiano, a guarnição era baiana, a manutenção era paga pelos baianos e o forte, administrativamente, era ligado ao vice-rei do Brasil e não a Lisboa. Então ele é português no nome porque Brasil não existia nessa época. Em 1720, quando o forte foi construído. Então era tudo Portugal, então ele é português, mas na verdade ele é baiano. Não é? Então o Francisco Félix de Souza, ele era, digamos, o agente operacional do capital baiano naquela costa. E ele constituiu, segundo o príncipe de Joinville, a maior fortuna conhecida da época no mundo. Os escravistas estavam interessados exclusivamente na força de trabalho do africano. Mas nos porões dos navios, além de músculos, vinham ideias, sentimentos, tradições, mentalidades, hábitos alimentares, ritmos, canções, palavras, crenças religiosas, formas de ver a vida. E o que é mais incrível, o africano levava tudo isso dentro da sua alma, pois não lhe era permitido carregar seus pertences. Meu prazer de nascer negro se faz mais profundo, pois meu povo não declama verbo sofrer sentido. Sou África, desde na cor. Sou África, e leia e sou ator. Sou África, desde na cor. Sou África, e leia e sou ator. Eu sou filho da Bahia, de São Salvador. Sabe por que, negão? Símbolo da negritude. Eu sou ileso, nago, nago, nago.
Alguns terreiros na Bahia e no Maranhão são ilhas de África no Brasil, pois mantêm muito vivas as tradições religiosas Yorubá e Jeje. A Casa Branca é o terreiro mais antigo de Salvador. O terreiro do Gantuá, de Mãe Menininha, teve sua origem na Casa Branca. Outro importante templo baiano é o Opó Afonjá, um dos grandes troncos geradores da tradição africano-brasileira, atualmente dirigido por Mãe Estela de Oxóssi. Eu já sou a quinta geração, digamos assim, porque teve Mãe Ninha, que é fundadora, depois teve Mãe Bada, descendente africano também, assim, primeiro grau, depois veio Mãe Senhora, que ficou, essa foi minha iniciadora, depois veio Mãezinha, que era também descendente de africano, bisneta, talvez, e ficou por 7 anos. Eu estou aqui há 21 anos. A Casa das Minas é o mais antigo terreiro de Vodum de São Luís do Maranhão. Foi fundado em 1849 por uma africana escravizada vinda do Daomé. Era provavelmente a mãe do rei Gezo. Ela tinha algo que ela não revelava. Mas eles lá no Benin agora acham por causa do Vodum, que é Zumadome. O nome do Vodum, que é o chefe da casa aqui, era o Vodum dela. Então eles acham que era ela mesmo. Que eles procuraram muito, mas não foi encontrada, porque aqui o nome que eles deram aqui para ela era Maria Jesuína. Quando Adão Dozan foi feito rei, ele procurou se desfazer do outro lado da família. E mandou a rainha Nana Gotmé, que era a mãe de Gezo, que era um príncipe, mandou vendê-la e toda a sua comitiva como escravo. Tout le monde est convaincu, unanime de suite dans le royaume de Dahomé, que Nana Gotmé, la reine mère de Gezo, est allée en Amérique latine, au Brésil, mais est-ce qu'elle est revenue? Point d'interrogation. Porque quando o rei Gezo assumiu o trono, a primeira coisa que ele fez foi mandar procurar a sua mãe. E mandou embaixadas a vários pontos da América em busca da mãe. Estiveram no Caribe, estiveram em Cuba, estiveram em várias partes do Brasil e não encontraram a mãe. Estiveram na Bahia e não encontraram a mãe do rei Gezo. O rei, o Pierre Vergeira, acredita que ele encontrou a mãe do rei Gezo, que ela teria sido a fundadora da Casa das Minas em São Luís do Maranhão. A Casa das Minas, a Casa Nagô e a Casa da Turquia deram origem a aproximadamente 2 mil terreiros de mina no Maranhão, nos quais são conservadas as tradições jeje de culto aos voduns. É o que pode ser visto atualmente na Casa Fante Achante, dirigida por Pai Euclides. Quando eu estou do lado de fora, eu sou Euclides. Eu sou normal. Quando eu estou do lado de dentro, nos rituais, eu não me sinto Euclides. Eu me sinto uma outra pessoa. Eu sou mesmo o Talabian do Oxalá, ou de Lissá. É como se eu estivesse lá dentro da própria África. Quem deixar a África de lado não vai nunca conhecer o Brasil a fundo. No entanto, as poucas notícias que nos chegam da África são sobre suas tragédias, guerras e fome. Raramente vemos imagens da vida cotidiana e da cultura dos africanos. A forma como a equipe deste documentário foi recebida no Benin demonstra que existe a possibilidade de um diálogo maior entre os dois povos.
Esses são os descendentes de brasileiros que se instalaram na África, em cidades litorâneas que hoje pertencem ao Benin, à Nigéria e ao Togo. Esses homens e mulheres continuam se autodenominando brasileiros, embora não falem mais a língua portuguesa. São milhares de pessoas cujos antepassados vieram da Bahia e de Pernambuco e que hoje residem nas cidades de Porto Novo, Uidá, Lagos e Lomé. No Benin, essas pessoas são conhecidas como os Agudá. Até hoje, elas mantêm várias tradições brasileiras. Os Agudá são a expressão viva da presença da cultura brasileira na África. Quem são esses Agudá de hoje? Eles são os descendentes dos antigos traficantes baianos que se estabeleceram nessa região, descendentes dos antigos ex-escravos que retornaram, principalmente da Bahia, para essa região. Então, quando ele volta, sobretudo numa sociedade organizada por linhagem e por clã, como são as sociedades africanas, ele não tem aonde entrar, porque ele é um excluído. O indivíduo que voltou e que não tinha lugar naquela sociedade, ele disse, peraí, mas, na verdade, nós nascemos de novo no Brasil. A mãe de ma grande mãe, ela é brasileira. Elle vient de Lagos, mais son aïeul, tout, on est dans au Brésil là-bas. Le quartier, on appelle Santa Barbara, c'est Bahia. Le Brésil, moi, je dis que c'est mon pays aussi. C'est mon pays aussi, et j'en suis fière. Par notre manière de nous habiller, on nous considère comme des étrangers. Alors que dans la réalité, nous sommes des anciens esclaves revenus du Brésil. Par métissage, bon, nous avons la peau claire. On dit, ah, ce sont les Agudá. Et nous avons un cachet particulier. On nous considère à part, comme les seconds des Blancs. Nous sommes considérés comme des intermédiaires entre le Blanc et Maria Joana, Maria Joana, Maria Joana. Dentro da economia local, eles representavam o setor de ponta. De uma tal maneira, eles dinamizaram de tal forma a economia dessa região que a língua comum de troca de toda essa região foi o português. Nous avions alors à l'époque les familles des menuisiers, c'était les Cosmo, et puis les Pereira, les Sabino, qui ont ramené du Brésil ce qu'ils ont appris là-bas. On a réussi avec les matériaux locaux, à construire des maisons au style de l'Antiquité, vous voyez bien, de machin occidental, comme cette maison-là. Os Agudá dominavam diversos ofícios. Eram alfaiates, contadores, barbeiros, marceneiros, construtores. Nas principais cidades do Golfo do Benin, eles construíram os bairros brasileiros com arquitetura de estilo luso-tropical. Ce sont eux qui sont les architectes et les ouvriers qui ont construit. Et sous lui alors, sa bonne surveillance. C'est ce que vous avez vu comme cette maison, c'est ainsi qu'ils ont travaillé la mosquée.
comunidade muçulmana de Porto Novo encomendou aos construtores brasileiros uma mesquita. O resultado foi essa típica igreja católica baiana. Os muçulmanos pediram apenas que fosse acrescentado o minarete. Les gens sont d'abord frappés de son architecture. Et tout le monde s'inspire automatiquement que ça, ça ne peut être que l'œuvre des Afro-Brésiliens. Eux, c'est si simple. Il n'y a pas de mosquée au Brésil. Mais ils ont pris le plan d'une église en enlevant seulement la croix. Os primeiros ex-escravos retornados ao Benin eram muçulmanos da Bahia, expulsos do Brasil logo após a revolta dos malês em 1835. O Islã esteve ligado a uma série de revoltas que aconteceu aqui na Bahia, né? Em Salvador e no Recôncavo, que era a região onde estavam concentrados os engenhos de açúcar. Da religião muçulmana, os malês pretendiam abolir a escravidão. Ela foi uma revolta urbana, esses eram escravos urbanos, né? Eles tinham uma visão mais ampla, eles estavam ali numa cidade cosmopolita, comercial, vinculada ao sistema atlântico de comércio, que está o tempo todo sabendo notícias da África, mas não só da África, da Europa. Uma lei foi especificamente criada para que permitisse a deportação dos ex-escravos que viviam aqui, eram libertos que viviam aqui, que trabalhavam, muitos tinham família aqui e que, em sua grande maioria, não desejavam retornar à África. Bom dia. Obrigado. A comunidade brasileira no Benin pertence a três sistemas religiosos diferentes: o islamismo, o catolicismo e o culto aos voduns e orixás. Fui em Etamo, em Brasil, assim, fui o melhor dom, Francisco Feliz. Todos a vai gostar em Brasil, o do Afi. Um fio no vídeo é de, quando tu é de, o que me tu é, um que é meu, um que é tu é. Mas não vi, me tango, me foi, quando me tango. Se me deu o dom Francisco fez assim, foi o ruim e do Itonho. Também brasileiro, Itonho. Foi tudo igual, não tá fora, não cambia. A família de Souza, com aproximadamente 5 mil membros, tem sua origem com o brasileiro Francisco Félix de Souza, o venerado Xaxá. Xaxá VIII, herdeiro da dinastia de Souza, foi entronizado chefe da família em 1995. As mulheres de Souza se vestem segundo os costumes brasileiros do século XIX. Senhores e senhoras, este lugar é a casa de nós, descendentes de brasileiros. Estamos a casa de todos os brasileiros. Fiquem em casa e outra vez, obrigado. Com a colonização francesa do Daomé, os Agudá começaram a perder terreno. Apesar da forte pressão, eles conseguiram resistir e afirmar sua identidade nos últimos 100 anos, mantendo até hoje o seu perfil próprio em terras africanas. A Missa do Senhor do Bonfim é o evento que marca a mais importante celebração dos Agudá em relação às suas raízes brasileiras, a Festa do Senhor do Bonfim. Cette fête-là était ramenée du
de Bahia. Et par nos parents, par nos aïeuls. Quand eux, ils sont arrivés, ils ont instauré cette fête. Et cette fête-là nous permet, ça s'organise le troisième dimanche du mois de janvier, comme à Bahia. Donc chaque année, ceux qui étaient revenus du Brésil se rassemblent. Durante 2 dias de comemoração, os Agudá fazem desfile, piquenique ao ar livre e a festa da burrinha, que tem muitas afinidades com o Bumba Meu Boi. A comunidade dos Agudá está totalmente integrada aos demais grupos étnicos do Benin, mas com um traço cultural diferenciado pela sua ligação com o Brasil. Isso fica evidente quando os Agudá saem às ruas para fazer o Carnaval do Bonfim. Fevereiro, dia de Iemanjá, dia de festa na Bahia de Todos os Santos. Iemanjá é uma divindade muito popular tanto no Brasil como no Golfo do Benim. As religiões africano-brasileiras continuam sendo o vínculo mais forte que une o Brasil à África. Nesse momento, eu quero levar uma mensagem ao Darovodonu Avimangé, que Euclides Talabian de Lissá manda com um grande abraço, confraternização, pelo dia de hoje que se referencia ao grande Vodun Azen,
aqui na casa Francia Santos. Uma lava da galera, medito bom na ronui. O mi mala, uma lale babo dum bom dia e roubi. O mi mala, um da guvo dum bom dia e roubi. O mi mala, rando rande é. Mansa mala da boi, o da boi de caimbo. Uma lava na ronui. O mi mala, uma lague vodum bom dia e roubi. O mi mala, la man vodum bom dia e roubi. O mi mala, rando rande é. Mansa mala da boi, o da boi de caimbo. Uma lava na ronui. O mi mala, mi mala. Eu vivi me entrar lá. De vou do noite, novite, contente, écrite bien. Pois a minha filha grande é, e belo é um contente disso. A de jo, isso é jamé, raio, a do bonito. Bom homem, não blum, bom filho, bom, não fogo lá, me fogo, me fogo, colé, bom, não ano, me cabrum, bom, boa, e fogo lá, me colé, não tchê. Ha le ka jo haru mo ron bo e so gbe mo se da da e bo ra hunwe o mi mala mi mala ma la we ma la o da ra ya su o mi mala mi mala ma la we ma la o e o a mo ma ku ra za lo ma ra za lo me to tu ri ta ta na to pri le poto mi se ko mi se ko mi se bo mi a to pre a pa ko mi ko pa ma o e do ni o o tun ha pe de do bana ji o ta ji se de pa ha de e ji se do mi o se ha e yun kun ti me de su e ba mi pe de bo tun to se gbe sin ha de ka de a amo na ji do gbe to me bana si bo de de a e Nuario gati wei pebuo o bebo lelea suino gati wei pebuo e bebo lelea o nuario gati wei pebuo o bebo lelea suino gati wei pebuo o bebo lelea nuario gati wei pebuo o bebo lelea suino gati wei pebuo Babore a nuaro gati we impera pe o babore a nuaro gati we impera pe o babore a nuaro gati we impera pe. Avi Mangé de Uidá mandou por intermédio da equipe deste documentário vários presentes para Pai Euclides de São Luís do Maranhão. Entre eles um bastão cerimonial que foi recebido de forma ritualística pela casa Fante Achante. Uma boa mensagem dentro do Ifá. Equilíbrio para nós. O valor simbólico deste presente expressa bem o respeito e admiração mútua que a África e Brasil mantêm entre si. A origem da palavra Iemanjá em Yorubá significa mãe cujos filhos são peixes. No Brasil, ela é também conhecida como Dona Janaína, mãe das águas, rainha do mar, rainha do Atlântico, o Atlântico Negro
que ao invés de separar, uniu povos e culturas dos dois continentes. Só se salvará na globalização quem puder guardar a sua identidade. E nesse sentido, eu acho que é extremamente importante essa aproximação do Brasil com o continente africano. Neste momento, não podemos mais olhar esse passado de uma maneira somente negativa. Eu acho que temos que dizer que esse passado foi dificultoso, foi terrível, foi horrível, diria eu, para muitas partes da população, mas que nos conservaram e nos trouxeram até hoje a riqueza dessa civilização africana. Reconhecendo o que devemos a este diálogo, que ainda que baseado numa injustiça, os injustiçados souberam transformar num diálogo criador, revalorizar este diálogo, ter consciência dele e ampliá-lo no futuro. Eu tenho curiosidade muito de ir para a África, não a passeio, também não para morar, mas que passasse um bom tempo para que eu pudesse aprender melhor a cultuar o vodum. Titônia, deixa. Eu não conheço meu bom. De dedo bom, eu sou seleto, mas pia. Não é de meu bom. Para que eu não sou bom, eu não sou bom. Me dou. Dou na vaso, alola alome. Me dou na doa. Je ka mo ri pe a ka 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 ba mo yi de popo gbe me ka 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 a lo yi su sofia o fi e to e ka mo yi de o fi di o me di o ton fi me di ton ton mi wa mo yi de o ma no vi lo vi lo vi ni ni a o hu pe le nu o ngi la ti bra en pipi. Não vi viver de sucre no mundo. Mas como eu gosto, eu só tenho que ver o eletro, a partir de só tenho que ver o eletro, tem nenhum, é uma vida.